É, jovem, clássicos do arcade dos anos 80. E esse só poderia ser de uma empresa. Detesto, meu jovem. Western Express, 1986. Nesse game, você tem o Western Express, meu jovem. Você é o bandidão que vai atrás do ouro, da grana que tá dentro desse trenzão. E você vê que você luta até com o maquinista, meu jovem. Quantos arcades não foram baseados nesse tipo de jogo a partir desse momento? É, meu jovem, quantos e quantos? Tantas coisas que você vê nesse game que depois você viu em games superiores até os dias de hoje. É como se ele fosse uma fonte de ideias para muita gente que fez e que programou os clássicos. Esse jogo, lógico, só podia ser da Detesto. A Detesto estava um passo à frente. Ela fazia um game muito bonito, jovem. Olha lá, o cara desviou das balas igual o Neo do Matrix, meu jovem. É, ó a pancadinha, estilo Kung Fu do Ar. Quem lembra de Kung Fu do Ar? É, meu jovem. Grandes histórias dos anos 80 que vem à tona quando a gente se recorda desses grandes clássicos, meu jovem, que na época eram toda a diversão que a gente precisava. É, até a próxima.